Hi Trolls, hoje eu tô aqui pra falar do Way, o próximo campeão do LoL que vai tá chegando aí. Vamos ver aqui um pouquinho dele. Tem algo sombrio impregnado em mim. Pô, eu conheço essa voz. Eu tinha visto um pouquinho dele, eu não vi tudo ainda. Mas eu sei qual é mais ou menos esse dublador. Viveu aqui dentro. Eu vejo destruição e desespero. É impressão minha? Ou aquele dali era o Jin? Foi você Que que ele tava despertou batendo. isso, Jin. Que ele tava. Ah! Ou o Jin! Pô, será? Será que ele é tipo um fã do Jin, alguma coisa assim? O bem, o mal, a linha é tênue. Fico preso em caminhos que nunca imaginei percorrer. Existe luz em mim. Não posso esquecer. E as cores sempre voltam mais. Olha só que maneiro as habilidades dele agora, ó. Intensas. Abra os olhos. Que isso? Nossa, ele coloca alguma coisa no adversário e com o tempo explode. É tipo isso. Vamos ver. Ele tá dando um engage com o Rakan aqui, ó. Ele deixou alguma. Isso aqui é do Rakan? Não, não sei se é do Rakan ou se é do Wei. Acho que não. O Rakan não deixa esse rastro aqui, né? Cada dúvida, cada fardo, cada visão. Olha, que dali é o ultimate dele? Eu vou expor tudo aqui. Arte. Ó, é. Isso aqui é dele. Beleza. Vida, morte, tudo que foi visto, tudo faz sentido. Achei brabo, achei brabo. Será que aparece skin dele no final? Não. Nada, nada, nada. Geralmente eu mostrava, né, a skin que ia ter dele, mas dessa vez não. Ó, parece que ele. Que é isso aqui? Ele fica invisível? Acho que não. Que habilidade é essa aqui? Vida. Não faço ideia, nossa. Tô perdido um pouquinho. Ah, mas ele lança alguma coisa, ó. Ele lança alguma coisa que explode. Parece tipo. O que? Um pouquinho do que da Seraphine que vai e explode assim. Só que é diferente, né? Obviamente. Tudo que foi visto, Ó. tudo faz sentido. Isso aqui parece muito com o negócio do Ogre não só. Que fica em ar e explode. Não é? Parece o. A habilidade dele antiga que tinha. É muita habilidade do Ogre nessa antiga dele. Que ele fazia essa estrela assim, ó. Explodia. Bum! Muito maneiro. Tenta a habilidade dele aqui, ó. Já deve ter mostrado as habilidades dele, só que eu não sei. Então, eu tô comentando só por cima, mas. Vamos ver. Ah, ele coloca alguma coisa nela, na Lux. E ela explode, ó. Ó, bum. Explodiu. Legal. Achei interessante. Enfim. Me fala aí o que vocês acharam nos comentários. Eu vou depois colocar uma. Fazer um vídeo resumindo melhor as habilidades dele, assim. Sabe? Escrevendo e tudo mais. Mais completo. Mas me fala aí o que vocês acharam e se inscreve, dá uma força aí pro pai. Tchau, tchau.